Olá! Hoje é dia da gente ir para nossa querida Estância Velha. Meu convidado de hoje, natural de Porto Alegre. Filho do seu Valdir e da dona Magda, técnico em publicidade, cursando direito. Foi eleito vereador em 2020 com 983 votos e é o atual presidente da Câmara de Vereadores de Estância Velha. Hoje teremos uma conversa de peso com João Gabriel Rocha Dilkin. João Gabriel, João Dilkin, muito bem-vindo para essa conversa de peso. Prazer enorme, Rodrigo, estar aqui com vocês, com todos os telespectadores da Vale TV. É uma honra estar aqui ao teu lado, um grande comunicador aqui da nossa região. Prazer enorme estarmos aí. E vamos poder conversar, explanar um pouco. Tu já é habituê da Vale TV, né, João Gabriel? Nós estamos sempre aí com o PC, contigo, sempre fazendo bastante nosso trabalho aí. E é sempre muito bom falar de Estância Velha também, mas as cidades compõem a nossa rede, né? Estamos lá através do nosso canal 14, Cabo, aliás, celebramos juntos todos nós o aniversário da cidade, né? Um belo mês de comemoração, foi muito importante, eu acho, para a autoestima da cidade, tudo que vocês viveram, mesmo durante uma pandemia, né? Não, com certeza, foi 62 anos de emancipação, no último dia 8 de setembro, e foram feitos um mês inteiro de comemorações, com uma programação especial, com shows, com eventos culturais, sarais culturais, trazendo muito dos nossos artistas locais, da valorização das pessoas da nossa terra, né? Então, após um ano e meio de pandemia, onde a gente ficou muito tempo afastado, esses pequenos eventos, esses pequenos encontros entre amigos, entre parceiros de dia a dia, que a gente teve que, subitamente, da noite para o dia, teve que se afastar. Todos esses eventos que a gente, como poder público, tem a oportunidade de prestar à nossa comunidade, eu acho que é importante, neste momento de retomada da autoestima de todos nós, dos nossos estanciense. E para nós tem um sabor especial, né, João Gabriel? Com certeza. A gente está morrendo de saudade de se aglomerar, né? Pô, ainda não estamos aglomerando, mas... É, não, a nossa aglomeração hoje é com todos os protocolos, com todos os devidos cuidados que a gente deve ter, né? Mas, felizmente, então a gente está nessa retomada. Ontem também estivemos na Sociedade de Cantulira, na cidade, onde tiveram mais de 600, 700 pessoas, professores do nosso município, onde foi apresentado o pacote de educação por parte do Poder Executivo, onde serão feitos 14 milhões em investimentos para o final deste ano ainda, já algumas atribuições para este ano ainda, e o que ficar para o próximo ano. E aquele calor humano que a gente estava fazendo falta, né? O próprio ambiente escolar precisa daquele calor das crianças, né? Hoje, dia do professor. Então, quero deixar um abraço a todos, mas é importante, né, que a gente sinta novamente este calor dos nossos amigos, nossos parceiros. Quando a gente fala de Estância Velha, tu fica muito à vontade, porque apesar de ter nascido em Porto Alegre, tu só nasceu lá, né? Só nasci, só fui para a maternidade mesmo e já estava aqui. Mas me parece que o batizado também foi para os lados de lá, verdade? Dentro do rio, é verdade? Pô, na beira, batizado na beira do rio. Não, para mim ali é banhado. Um show de aterro, né? Não, para mim ali é a segunda casa quase. Já fui ali nessa semana, já fui nos dois jogos que tivemos. Sou batizado no Beira Rio. Batizado no Beira Rio, na capela Nossa Senhora da Vitória. Tem ao lado do estádio. Então não teria como fugir muito do time do coração do pai, né? Já desde pequeno, já vem a influência tu de gosta casa. Gosta de ir a campo? Demais, demais. Então já fui no domingo no jogo, fui na quarta-feira também. Sou atualmente o cônsul do Inter em Estância Velha. Opa. Então, sempre, desde muito pequeno, participo ativamente do clube, vou aos jogos, torço, coloco o manto, assisto e sofro em casa também, né? Tá, mas então vamos parar de falar de futebol. Que é, não. Nem, agora a gente tem que colocar um pouquinho algumas seguidas aí, mas também não estamos no nosso auge. Mano, eu já ganhei título esse ano, espero que fique... O nosso ainda eu só falta... espero que termine como tá agora. Não, como tá agora não, precisa subir duas posições na tabela. João...
Mas a tua vida inteira é Instância Velha. Instância Velha. Né? Morou durante um curto espaço de tempo em Novo Hamburgo? Um pouquinho tempo, 2, 3 anos ainda na infância, né? Mas minha vida inteira, a vida escolar, vida de trabalho mesmo, sempre foi em Instância Velha. Minha dedicação pela comunidade sempre foi em Instância Velha. A questão de ser de Porto Alegre é só uma mera burocracia, né, dos trâmites. Mas sou de Instância Velha, me considero e sou instanciense de fato, né? Então, tenho um carinho enorme por Instância Velha, uma cidade acolhedora, apaixonada. O pessoal tradicional que vem da cidade é apaixonado por ela, pelas suas peculiaridades, pela sua culinária, pelos seus eventos, pelos seus espaços. Então, é uma honra muito grande estar representando Instância Velha na Câmara de Vereadores. Pois é, mas para chegar lá precisa ter primeiro um despertar para a política, né? Claro que tu és filho de um ex-prefeito, né? 2 vezes Sim. prefeito de Instância, né? O seu Valdir foi determinante para essa tua escolha, para essa tua caminhada? Total, né? Dá para se dizer 200%, nem só 100%, né? Porque desde muito jovem, ainda com 8 anos, eu tinha 8 anos quando ele se elegeu prefeito pela primeira vez, e isso, todo o período que ele foi prefeito, eu vivi intensamente aquele período. Foi de um aprendizado, eu chamo quase que de uma faculdade para mim aquele período, né, dos 8 aos meus 16 anos, então eu acompanhei de perto como é que era a funcionalidade da administração pública, como é que era o trabalho do Poder Executivo, e isso me fez um crescimento pessoal muito grande, um despertar pela política, que isso eu consegui desenvolver ainda dentro do ambiente escolar também, né, passando, eu estudei todo o período de ensino fundamental e médio dentro da escola cenecista, né, em Instância Velha, onde meu pai foi presidente do Conselho Comunitário. Então essa influência passou por ali também a decisão de estudar nessa escola. E ali fui líder de turma, fundador do Grêmio Estudantil, tesoureiro e presidente do Grêmio Estudantil. Então isso fez com que eu despertasse ainda mais, conseguisse colocar em prática o aprendizado que eu tive no período de prefeito, do meu pai, então consegui colocar em prática na escola também. Então foi um crescimento pessoal muito grande, um aprendizado, que em 2020 então veio, culminou, né, com o nome à disposição dentro do partido, e felizmente eleito então vereador, ter sido o mais votado da cidade. Mais votado, não tem mais estreia, votado, né? De primeira já o mais votado, uma votação expressiva dentro da nossa comunidade de Instância Velha, e agora também assumindo a presidência da Câmara, tendo sido o vereador mais jovem da história de Instância Velha. Está com 21 anos, né? 21 anos completados este ano. Recém-completados. Fui eleito com 20, né? 21 agora. Então, presidente de Câmara também, acredito, estar entre os mais jovens do Brasil, né? Uhum. Aliás, que do Rio Grande do Sul já é, acredito que seja eu o mais jovem, né? Mas do Brasil também acredito estar. É uma responsabilidade muito grande. Antes da gente falar um pouco das tuas ideias, da tua forma de pensar, vamos falar um pouco desse movimento de renovação, que vocês já trataram no Estação Hamburgo em outros momentos, mas que é bom a gente deixar isso aqui, né, também dito na nossa conversa de peso. É a Câmara Municipal da nossa região que teve renovação de 100% do seu quadro, né? 100% dos vereadores. Claro que o prefeito Diego Francisco deixou para ser candidato, Boni deixou para ser candidato, outros fenômenos assim, pessoas que não foram à reeleição, enfim, mas uma renovação ampla, total, 100%. Da Câmara. E aí a gente também deve lembrar que a faixa etária desses vereadores também é muito baixa. Muito abaixo, uma média de idade muito baixa em relação aos municípios vizinhos ou até do próprio estado. Falando da renovação, né, são 100%, somos entre 9 vereadores, uhum. Nenhum reeleito, como tu disse, alguns buscaram voos maiores, ainda prefeito, o próprio Diego, atual prefeito, foi vereador na legislatura passada, mas simplesmente juntando todas essas visões de composições da nossa Câmara de Vereadores mostra o desejo da população em renovação. Não, nenhum tinha cargo político anteriormente, apesar das vivências, uns já são funcionários públicos, já tem uma caminhada partidária, já tinham sido candidatos anteriormente, mas nenhum havia ocupado o cargo de vereador em outro momento. Então, são todos novos pela primeira vez dentro da Câmara de Vereadores, uma média de idade de 35 anos. Imagina. Né, dos 9 vereadores, 6 estão abaixo dos 35 anos, inclusive.
Né? Demos uma escadinha ali de 21, 22, 23 e 24 anos. Imagina. Né? Agora, e todos... O Yuri tem 21? Ele fez 22, né? Eu me elegi com 20, o Yuri com 21, o Antônio com 22 e a Gabriele com 23. Agora todos já pularam mais um, né? Mas isso é uma média muito baixa em relação a toda a região, o próprio estado. Qualquer um dos quatro vereadores que se elegesse ali, né, ele seria o mais novo da história. Então, ficou comigo o primeiro da fila, né, esta honraria, né, que eu posso dizer que levarei aí por um período, esse título de ser o vereador mais jovem. Mas eu vejo que também a juventude em si está tomando seu papel de protagonismo importante dentro da política, que muito tempo não se teve, não se falava de jovens na política. Jovem sempre, às vezes, era taxado como inexperiente, sempre falou que para ser político precisaria ter a cancha. Uhum. Né? Falando mais no gauchês aqui, né? Teria que ter cancha, teria que ter vivência. Que é tudo que a sociedade não quer, né? Exatamente. Muita cancha. Exatamente. Na política. Exatamente. Na política, infelizmente, não corresponde, né, com o desejo da população. Não termos vícios, que a gente pode chamar daquela velha política. Também não gosto de fazer a distinção de velha e nova política. É porque isso também não tem a ver com idade. Exatamente, né? Porque eu gosto de dizer que a nova política está nas pessoas. Estamos no jeito de fazer a nova política. Tem pessoas mais velhas, mais idosas que fazem a nova política. Considero o trabalho que meu pai fez enquanto prefeito em Estância Velha uma nova política. De economicidade, de respeito pelo dinheiro público, de fazer as parcerias público-privadas, né, que é permitido dentro da administração pública, e sempre respeitando aquilo que é o dinheiro, a coisa pública. Então esse para mim é o jeito de se fazer política da nova política, sem os complôs, as velhas artimanhas políticas que eram tradicionais dentro da política de Estância Velha, inclusive. A gente também não tem outra compreensão a ser feita, que é ser jovem não garante qualidade de serviço. Com certeza, tá? Com certeza. O que tem de melhor nessa turma aí, nesse gás que está chegando aí, que talvez não tenha tanta experiência, que não tem talvez uma vivência de mundo, de vida realmente, mas que agrega muito para o município como Estância Velha? O diálogo. Diálogo, transparência e parceria. Né? A gente sabe quando tu une nove líderes, né? Porque para mim, para ser vereador, tu é um líder dentro de uma comunidade. A partir do momento que tu faz uma votação expressiva para se eleger vereador, é porque tu é líder dentro de entre um grupo de pessoas. Entre os teus eleitores, tu é um líder. Tu foi escolhido por eles para estar te representando. É um sistema representativo. Com certeza. E a partir do momento que tu junta nove líderes, nove cabeças diferentes de se pensar política, tu acaba tendo divergências, que são naturais e necessárias. Porque se todos concordassem, não necessitaria da Câmara de Vereadores. Verdade. Então é importante que a gente tenha essa mescla de ideias, mas que a gente sempre não fique no campo das ideias e do melhor para a nossa comunidade. E isso, desde que a gente assumiu, é um compromisso que não apenas nós, é uma obrigação que deveria ser, né, de lutar pelo bem da nossa comunidade. E isso eu posso garantir que, desde que assumimos, trabalhamos em prol do nosso município. Sempre divergindo no campo das ideias, no campo do que é o melhor para o município. Nunca aquela questão pessoal, aquela questão política, de prejudicar, de ver alguém... Não, isso é segundo plano. Enquanto a gente está dentro da Câmara de Vereadores com o dever de votar projetos pelo bem da nossa comunidade, a gente assim faz. Então eu vejo que isso, essa renovação foi importante por isso. Não é questão da idade, mas a renovação das pessoas que foram eleitas. Isso independente da idade dos colegas ali, todos que estão ali estão pelo bem de Estância Velha. Muito bem. Vamos falar de Estância Velha? Com certeza. Na volta do intervalo, hoje numa conversa de peso com o presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Estância Velha, o vereador mais jovem da história do município e já mostrando bastante visão sobre tudo que envolve o setor público, João Gabriel Duque.
Nós somos o novo, mas também somos o velho. Somos ambos porque assim podemos complementar ideias e ressignificar conceitos. A gente é uma colagem de momentos. O encontro do velho com o novo gera a redescoberta, a reinvenção e a ressignificação. E a nossa vida está cercada de repetições. São situações passadas que ganham um novo sentido hoje. As necessidades não mudam, mas a forma de consumir. É tudo novo de novo. Volta para uma conversa de peso hoje, recebendo o vereador, presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Estância Velha, João Gabriel Dilquim. No oferecimento de Sicredi, juntos construímos comunidades melhores, Faculdade INH, a que você vive o conhecimento, Mercator Feiras e Eventos, a gente tem um encontro marcado em Gramado de 15 a 17 de novembro, na Zero Grau, no Serra Parque. O calçado se encontra na Zero Grau, e o apoio de Locfair, fechaduras e acessórios. Vai estar presente na Zero Grau, João Gabriel Dilquim? Com certeza. Representando o município, que, claro, ainda temos muito da nossa base, da nossa região, no calçado, na cadeia Coreiro Calçadista. Com certeza. Sim, infelizmente, tivemos uma queda histórica agora, né, no setor. Eu, particularmente, da família, já venho deste setor também. Não cheguei a atuar, né, mas a família também era do setor Teu Coreiro. Avô, pai, curti... O pai, especialmente, né, dentro do Curtume Berga, em Estância Velha, onde ele foi diretor durante 40 anos. Então, cresci ali dentro também, vendo o trabalho dos coreiros. Né, então, admiro muito e, com certeza, me farei presente na Zero Grau, em Gramado. Bem. Novas ideias. Fala um pouquinho de que Estância Velha é essa que tu enxergava e tinha a vontade de fazer diferente, de fazer mais, de fazer melhor. Eu via... Nessa última legislatura, acompanhei ela de fora, né? Após 8 anos dentro, vivenciando o dia a dia de uma administração pública, em casa, literalmente, participei de fora, né, como cidadão, de fato, sempre participando e cobrando dos nossos eleitos em Estância Velha de 2017 a 2020, e via que Estância Velha podia mais e merecia mais. Estância Velha, como já disse antes, é uma cidade linda, tem uma população parceira, uma comunidade ativa, uma história muito bonita e merecia mais. Deveria ter mais dedicação por parte dos seus eleitos. Então eu via que todo o trabalho, não só meu, mas da minha família, já nos creditava a poder brigar por uma cadeira na Câmara de Vereadores. E com toda essa vivência, trazendo o lado da juventude mesmo, a questão dos jovens participarem de fato, buscando o lado da escola, de quando fui um líder estudantil, para trazer essa parte para dentro da política de fato, da parte da política de Estância Velha. Então, foi com toda essa vontade de fazer diferente, fazer mais, que nos colocou à disposição no ano passado. Tu conheceu também na política, com certeza, o outro lado, né? Daquelas pessoas que fazem a crítica de forma despudorada. Com certeza. Às vezes que não vivenciam o dia a dia, que não fazem ideia do que seja administrar uma cidade, que talvez nunca administraram nem a sua conta financeira dentro de casa, assim, que tem dificuldade, inclusive, de enxergar esses custos. E que, claro, sempre são feitas escolhas, né? O político tem a caneta na mão, ele tem que optar por qual é as prioridades do seu governo. Talvez alguns façam más escolhas, inclusive, e mereçam ser fortemente cobrados por isso, né? Com certeza. Como é que tu trabalha nesses dias de internet? Vamos pensar que lá, 25 anos atrás, o nível de tensionamento era muito menor. Sim. Mesmo numa cidade onde as pessoas estavam muito próximas, havia um respeito diferente, talvez até uma cobrança diferente. E hoje, por trás de um teclado ou de um smartphone, todo mundo vira técnico de qualquer coisa, técnico da seleção, político de primeira linha, né? Como tu convive com isso, com essa parte crítica e, às vezes, injusta, inclusive? Com certeza. Eu
Veio a nova era da tecnologia, ela foi muito boa por dar voz a todo mundo. Mas esse também foi muito ruim por esse mesmo motivo, né? Por o que, mesmo que, como tu disse, hoje todo mundo sabe de tudo e acaba perdendo a linha, partindo para ofensa, para calúnias, difamações, né? Óbvio, a gente sabe que infelizmente a classe política nos traz muita tristeza no nosso país, Verdade. histórica, uma questão que vem de muitos anos, então, mas infelizmente colocam todos os políticos no mesmo barco. E justamente por não conhecerem como é que funciona a administração pública, toda a burocracia que ali envolve, todas as dificuldades que se tem, não, infelizmente não é como na nossa casa particular, para te fazer uma construção, para simplesmente comprar um objeto, não é como funciona numa casa. Tem todos os trâmites burocráticos que são difíceis, né? Então nós estamos ali para diminuir essa diferença entre o poder público e o poder privado. Então, eu lido com muita tranquilidade, já sabendo que isso vai acontecer. Que nem já falamos, período onde estivemos e mais, a minha família esteve mais exposição, que foi período na prefeitura, lidei isso com toda a atenção, a gente absorvia demais. Mas com o passar do tempo, a maturidade também, lido com muita naturalidade e busco sempre fazer um trabalho informativo para a população. Eu uso muito as redes sociais, Instagram, Facebook, WhatsApp, para informar, Que é o para lado bom, mostrar. né, Com dessa certeza. comunicação Eu toda, né? gosto de usar o Aproxima, lado né? bom, de aproximar. Antes simplesmente se dizia, os políticos não fazem nada. O político, vem só de 4 em 4 anos. Então eu digo, não, estou mostrando o meu trabalho todos os dias, o que eu faço, aonde estou, como uma prestação de contas, uma transparência daquilo que eu estou fazendo. Eu acho que é um dever que eu tenho de mostrar para os meus eleitores que estamos trabalhando, né? E infelizmente, com as redes sociais, elas nos aproximam muito. Que nem tu disse antes, há 20 anos atrás, há 30 anos atrás, a política era mais assistencialista. Tu deveria estar no dia a dia colado no eleitor, até porque eles dependiam muito da figura política, principalmente na saúde, na assistência social. Já hoje, com o crescimento e o avanço, a questão da tecnologia se avançou muito dentro da administração pública também, e a figura do vereador começou a ser mais valorizada pelo seu real cargo, de fato, que é de fiscalizar, cobrar, legislar, criar as leis do município. Então, estou aí sempre à disposição para explicar como é que funciona, mostrar o outro lado, que muitas vezes não é vivenciado por parte da população, como tu disse, por simplesmente não ter essa bagagem, essa vivência. Não é uma culpa da pessoa. Às vezes é justamente a falta Falta de de cultura de política, cultura inclusive, né? política, de ver como é que Porque tu funciona uma nasceu administração. num núcleo familiar que vivia política, Com né? certeza, sou um entre tantos, né? Porque não A é maior uma parte das raridade. famílias diz, não te Com mete em certeza. política. Grande Política parte é não quer nem falar, discutir política, o que é muito errado. errado, A gente tem concordo que contigo. discutir política. E é de casa, dizendo que temos que ocupar esses espaços com as Exatamente. melhores A gente, pessoas, né? dentro da política, dentro do partido, a gente sempre fala, né, que se os bons não vão, os ruins tomam conta. Exato. Na política não existe cadeira vazia. Se eu não vou, o ruim vai, e ele pode se eleger. Perfeito. Então, se eu tenho condições e tenho ideias boas, eu tenho que me colocar à disposição. O que o pessoal mais te cobra nas tuas redes ou quando te encontra na rua, caminhando, fazendo política nos bairros, nas ruas da cidade? O que eles te sugerem? Diga, Stan, você precisa disso, estamos precisando olhar para aquilo, ó minha luz aqui, ó o buraco na rua. O que pega mais Temos assim? sempre essas demandas da população, buraco, lâmpadas, o que está sendo feito uma reestruturação dentro do nosso setor de secretaria de obras, as erosões a gente tem bastante na cidade, infelizmente é um trabalho Secretário lento. José? Não, esse é o secretário de obras, é o vice-prefeito, Ayrton. Ayrton Hag, E o claro, que Ayrton entrevistei aqui Hag. há poucos dias aqui. Segurança Pública, E segurança né? pública é o José Dresch, isso, Que também administra. tem trabalhado para fazer essa revolução e iluminação pública e a segurança Com pública também, certeza, né? isso eu sempre defendi, né, dentro da minha campanha eleitoral, inclusive, especialmente as lâmpadas LED, que em Estância Velha infelizmente ficou para trás. Tiver toda a região, Novo Hamburgo, avançando bastante em relação a isso. Infelizmente, Estância Velha havia ficado para trás em relação a isso. Então, defendo que a gente faça essa implementação, porque eu vejo como é a segurança pública. Fora isso, também há poucos dias foi feito o lançamento do pacote da segurança pública, cercamento eletrônico, zonas de segurança.
torre de emergência dentro da nossa praça central. E agora, felizmente, também foi dito ontem, até pela explanação do prefeito, que eles vão implantar os botões de pânico dentro das escolas. Esse é um projeto de lei feito por mim e pelo colega Douglas, que visa justamente a gente prevenir acontecimentos dentro das nossas escolas. Então, felizmente, a gente conseguiu a aprovação desse projeto e ele vai sair do papel. E em parceria com a empresa DGT, de tecnologia, que irá se instalar no nosso município em breve, estará sendo feitas as diversas reformas dentro da nossa segurança pública. Então, a gente recebe essas demandas. Outros pontos que a gente nos cobram bastante é a questão dos nossos empregos, né, uma reformulação da nossa economia. A gente já comentamos a questão do calçado e couro, que a gente era muito dependente, não só Estância Velha, mas Novo Hamburgo, Campo Bom, Sapiranga, toda a nossa região aqui era dependente do calçado e do couro, e por falta de planejamento ou divisão, né, acabamos ficando para trás em relação a isso e, consequentemente, a nossa economia caiu muito em Estância Velha. Hoje, felizmente, não somos dependentes de nenhum setor. Temos uma diversificação muito grande, ainda temos resquícios do couro e do calçado, mas já temos muito do ramo da alimentação, da própria tecnologia, que vem crescendo muito. Então, isso a pessoa nos cobra, uma liberdade econômica, projeto de lei que já aprovamos também, incentivo para a vinda de novas empresas para a cidade. Então, a gente segue nesse trabalho e sempre melhorar. Como é que é a conversa entre os dois chefes dos poderes, executivo e legislativo? Porque são dois caras muito jovens, né? Se elegeram com 20 e 30 anos, prefeito Diego, né? Como é que você senta para conversar? É um papo assim mais jovem, descolado, assim, ou tem todo o formalismo que a política tem? Assim? Não, a gente... Como é que vocês debatem as questões do município? Assim? Não, a gente sempre com muita parceria, em diálogo, porque nós... São alinhados politicamente, com estão certeza, no mesmo partido, estamos inclusive. No mesmo partido, né? Então, imaginamos que tem um bom convívio. Com inclusive. Certeza, eu e ele somos do mesmo partido, sou presidente do PSDB atualmente, na Estância Velha, mas pela caminhada e o conhecimento que já temos... Há muitos anos, né? Há muitos anos tenho essa parceria com o prefeito Diego, de amizade pessoal também, mas é uma questão de respeito, diálogo, que eu acho que tem a ver entre os poderes. É necessário que a gente faça isso. Independência, imagino. Com certeza. Isso, a independência dos poderes é um dos nossos pilares, né? Que a gente consiga exercer os seus trabalhos dentro de cada poder. Mas, no que tange ao desenvolvimento do município, sempre com muito diálogo e sempre com muita maestria. Já precisou, assim, eu e tu conversando aqui, uma inconfidência, assim, já precisou dizer assim, pô, prefeito, que história, que projeto é esse aí? Quase. Vamos olhar melhor esse troço aí. Com certeza, com certeza. Às vezes, antes mesmo de ser enviado o projeto, a gente já dialoga bastante, né, ver o que é bom para o município, né, as possibilidades da gente fazer uma adequação, alguma coisa. Então, a gente tem sempre esse... Bastante diálogo. Imagino que filho de prefeito, aos 8 anos, estava lá, ali naquela sala principal, né? Na época era outro prédio, né? A prefeitura. Sim, no centro. Mas a cadeira, digamos que seja a mesma lá. Já sentava naquela cadeira, assim, gostava de ficar sentado nela, mas, ou no colo do pai, ou sozinho, assim? Enquanto ele não estava na sala, eu estava na cadeira. E quando ele estava, eu estava ao lado, sentado muitas vezes em cima do computador, né? Acompanhando. Isso hoje... Eu vejo com muita alegria, né, a maneira como meu pai me dava essa liberdade, inclusive, porque isso independente, às vezes era conversas com deputados, às vezes era conversas com cidadãos, com diretores, com grandes empresários, ele me liberava para ficar ali ao lado dele, vivenciando de fato. Não, não era simplesmente da boca para fora, era na prática mesmo, né, que eu estava ali. E isso me fez crescer de uma maneira gigantesca, pessoalmente. Dá para imaginar que a política tem vida longa aí nessa vida, na tua vida. Esperamos que sim, esperamos que sim. Também não quero fazer da política uma obrigação de que viver sobre cargos, né? Então, não pretendo ficar eternamente como vereador em Estância Velha. Tudo é feito de ciclos e acredito que a renovação é necessária. Então, quero, dentro das possibilidades, estar contribuindo com a nossa comunidade. E assim que quando ela achar que também não... Já não é mais o caso, ou que eu possa almejar algo a mais, estarei sempre à disposição. Adorei falar contigo, João Gabriel. Da mesma forma, muito obrigado pelo convite. Estou sempre à disposição.
Agradeço, Estância Velha, sempre de portas abertas a ti, é verdade, a Vale TV, aos telespectadores. É um prazer enorme sempre estar aqui conversando contigo, com os outros, nossos outros apresentadores. Estou sempre à disposição de vocês. Muito bem. Hoje uma conversa de peso com o presidente da Câmara de Vereadores de Estância Velha, vereador João Gabriel Dilkin. Continue agora com a programação da nossa Vale TV, da nossa rede comunidade de televisão. Música.